Sinto o cheiro de sangue. Calma aí, ô chifruda! Tá indo pra onde? Te desafio a uma competição. É hora da batalha! Ela é rápida! O local já foi isolado e todos os civis já foram evacuados. Isso, Pepino do Mar, pedindo reforços na frente da estação Nerina. Isso, eu nunca vi um Pepino do Mar, cara. Ah, não, eu tô dizendo, é um demônio. O que é